partner. Jizzy, what's going on? Well, my business associates, they need a little assistance. And I thought of you, friend. Meet T-Bone at the gas station next to the docks in the Easter Basin. He's waiting for you in a four-door sedan. Can I lie to you, sugar? Excuse me, partner. I got a call coming in. Arrivederci. Yeah, whatever you say. Bye. E aí, galera? Aqui quem fala é o Antônio com mais um vídeo pro canal. E hoje, voltando com a série de GTA San Andreas. Bom, ó, agora eu finalmente não falei errado, né? O meu refrão. Porque, tipo, eu sempre falava, aqui quem fala sou eu, Antônio. Sabe que isso tá errado, né? Não é sou eu. Deixa eu pegar aqui um colete, né? Coletinho é sempre bom. Eu queria iniciar o vídeo já com uma cutscene, só que o jogo não deixou, né? Eu achei que fosse também uma cutscene, mas não era. Era só uma ligação. Aqui, beleza. Caraca, nem saí do carro, beleza. What the hell are everybody anyway? Hey! You a pinchy hoodah or what? What the hell? You think you can mess with me? I will blow your head off and rape and kill your family, you snake! You think you can fucking bullshit me and fuck me over? I know your fucking game, Essie. I don't know what you're talking about, man. Ah, my throat! Who you working for? Nobody! Turn around and look at me. Man, I'm just trying to make some money. Keep my mouth shut, I swear, man. I almost had you, man. I almost fucking had you. Watcha? You gotta be careful in this business, man. You know that. Are you boys done playing around? Yeah, we're straight, Bato. Oh, good. That's great. Now, we gotta go meet this shipment. We're late as it is. Let's go. You heard what Hefe said. Aí, né? T-Bone... T-Bone tá certo. T-Bone rendeu o CJ aí, agora quer comer o rabo dele. Nossa! Polícia burra, velho. Tá louco. A gente tá passando de boa pra você vir batendo na gente ainda. Aí ela acha que a gente quer uma confusão com ela. Só que não, é o contrário, né? Get out and grab a bike. Nossa, a boca do cara. The shipment has to get to the factory. You make sure it does, we make it worth your while. Como é que ele se mexe? Simon, esse, we're watching. Todo mundo duro. Todo duro. É L1, né? L1. Também. Riflezinho de boa, né? Eu tenho arma? Acho que eu tenho arma, sim. Vou ter que ir rápido, rápido, óbvio. Só pra matar os caras, os malfeitores. Vamos rápido. Vai logo ali. Pronto, ei, para. Vamos ver aqui. Nossa, velho. Caramba. Aqui não tem muita arma. Caça o céu. Beleza. Agora sim, agora. Vai. Sai da frente! Porra! Cadê? Tem mais arma aqui? Só peguei isso de arma, mano. Vai explodir! Caralho!
um próximo alvo. Na próxima barricada. Eu tô com 30 balas aqui, 30 balas. Para. Senão já era. Errei. Sabia que tinha errado. Só tenho 6 balas aqui. Mano, eu vou ter que ir na sacanagem aqui. Beleza. Escopeta de longe, é, tá certo. Tá certo pra caralho. Foi. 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 Beleza. Tem esse aqui também. Não tem mais arma aqui, né? Beleza. Tem que pegar mais bala, mais bala. Caraca, o fogo desapareceu assim do nada. Aí, bora para aqui mesmo, para manter distância, né? Porque senão o couro come e já era. Eita! Já saiu correndo o outro. Pera aí. Não. A van já tá pertinho. Está bom, beleza. O que vamos fazer agora? Foi? Caralho! Sai da parede! Caralho! Beleza. Ah, não, Van! Não, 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 não! Ah, meu Deus! Já era. Já era. Tem que ser mais rápido, cara. Ai, sai! Tá, tá bom. E corta. Bom, galera, voltei aqui, tá? Agora eu tô maquinado, sério mesmo, ó. Tanta arma que eu tenho aqui agora. Vou até usar a AK-47. Tô até com bomba. Aí, vou pegar aqui. Agora não vem se meter comigo, não. Vem não, que a praça é nossa. Sei que eu falei agora. Mas beleza. Certifique-se que a van vá para seu destino. Beleza. Pode vir, pode vir, pode vir. O caminho está livre, abre alas. Caramba, cala a boca. Vai para onde ela vai? Nem sei, cara. O problema é que essa van é muito lerda. Vambora logo! A maneira van bate na polícia, velho. Quero ver o que vai acontecer. Ah, 3 polícias de uma vez só. Bora logo, van! Olha o policial já fazendo seu trabalho. Coisa que ele não faz. Beleza. We made it, but the cops gonna be all over the spot real soon. Get the van out of sight. I'm gonna get out of here. Eita! Caralho! Nada, velho. Não, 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 não. Peraí, peraí. Pay spray aqui. Caralho! Sai. Sai voado, velho. Sai voado. Nossa. Tá. Agora vamos embora lá fazer outra missão, né? Concluiu uma missão agora. Bora lá fazer outra. Acho que vamos fazer a do Uzi. No próximo episódio eu faço a do Tepen lá.
Quer saber? Vamos fazer a do tempo ali agora. A dele deve render um pouco mais de vídeo. Rastro da lesma. Hey, CJ. What's up? Hey, what's up, Jethro? Some cops are looking for you in the office, man. Tamping. Alright, man, I got it. Mm-hmm. Nice to see y'all kicking back. Oh. I wonder how your brother's sleeping. Curled up next to his shower daddy while you live comfortably on the outside. What y'all want this time? Well, what we want is to get on with our jobs in peace without some damn bleeding heart liberal poking his nose into affairs he won't even understand. The press on y'all? What the hell would you know about it, boy? Whoa, easy there, Eddie. Let's not get ahead of ourselves. Some young journalist out there is trying to get a name for himself. He doesn't know how the streets work. That he's supposed to report what he's supposed to report. Yeah, cara abusado, mano. Sério mesmo, velho. Vai dar um tiro na cara desse velho. And that Stooley. Shut him up too. Yeah, there's some reporter who's digging up dirt on Pulaski. We don't know who's talking, but we know the reporter's meeting him today. Take care of him. Cara, sério, o Pulaski, mano, é daqueles caras que você tem vontade de esganar, mano. Caramba, mano. Se um cara desse aparecer na minha frente, cara, sério. Eu não sei o que eu faria, velho. Ah, essa já sei até que missão é essa aqui. Tem que ir pra caralho agora. Essa aqui tem que ir lá pra Los Santos. Los Santos. Não, não é pra aqui, né? Cadê? Eu vou guardar aqui. Los Santos. Ih, aqui é moto. A motosita. Caramba, a moto só tá sambando mais que Globo Beleza agora. Nem chegou o carnaval. Agora vamos ter que seguir o trem até Los Santos. Eu talvez acelere esse vídeo, essa parte, quer dizer. Então, tá acelerando. Ou talvez corte também. Eu vou correr mais que o trem um pouco, né? Porque eu sou foda. Tá toda hora passando. Eu falo ônibus, tá toda hora passando ônibus pra lá e pra cá. Tá toda hora passando o trem pra lá e pra cá. Cara, eu queria ver uma vez, velho. O trem passar na mesma linha que o outro, tipo, os outros eles vêm na mesma direção. Não, peraí, não é isso. Quer falar? Eles vêm um contra o outro, isso que eu quero dizer. Então, mano, deve acontecer maus problemas. Tipo, eles não estão programados pra isso. Isso que acontece. Mas seria muito bom, né? Deve ter algum mod pra isso, sério. Talvez quando eu zerar o GTA San Andreas, eu traga vídeos de mod, de macete, tipo assim, eu testando os macetes. Testando os mods também, quer dizer. Caraca, voltar pra voltar. Caramba, você. Pô, o ônibus. O trem também é leve pra caralho. Eu tô vendo uma moto mais rápida que o trem. Deixa eu esperar ela aqui, trem. Espera, esperar ela aqui, espera aí. Bora, trem. Trem! Bora, trem! Bora, câmera aqui, leve pra mim. Eu queria ver o. Cara, eu tô jogando tudo de ônibus, velho. Queria ver o ônibus voando. Eu queria ver o. Vai ver um voando. Pra ver se ele ia bater alguma coisa. Ah, sei lá. Fala, trem, CJ. Ih, cara, trem. Para aqui, ó. Finalmente cheguei. No meu destino. Mas um pouquinho mais pra trás, né? Que agora vai acontecer uma coisa chamada. Como é que é o mesmo nome? Espantômetro. O espantômetro, ele impede de eu chegar perto dele. Se eu chegar perto dele, fudeu. A missão vai ser mal sucedida. Espantômetro. Aí, ó, o espantômetro aí, ó. Borra! Eu sei, galera, que eu tô. Que vai ser bem chato eu ir desse jeito, mas é necessário, sério. Se eu não for desse jeito, a missão vai ser mal sucedida. Vai ficar bem longe dele. Até ele ir lá, pegar um táxi, vai demorar um pouquinho. Deixa eu ficar até aqui, mano. Cadê ele? Ali, ó. Ele vai vir pra cá, pra mim. Vou ter que ficar pra cá.
Longe, calma, calma. Olha de gaga aqui. Mata a filha. O repórter está calçado esperando um táxi. Fique pronto para seguir. Beleza. Só quero que ele vá logo. Quero que o táxi venha e pegue logo ele. Matei. Quer saber não. Não, quero saber. Foda-se. Siga. Não. Agora sim. Pegou o táxi. Vai seguir o táxi. Até o destino do táxi. É tudo táxi. Tudo táxi. Isso. Ué, tá. Desculpa. Tô vendo que essa missão vai render até demais pro vídeo, cara. Só por causa dessa missão o vídeo vai ficar longo pra caralho. Apesar de que já tá chegando. Pô, bem que ele... Ai, virou. Eu ia falar bem que ele podia virar aqui, mas ele já virou. Então tá. De buenas. Ainda quero fazer mais um vídeo hoje, Dead Space, sério. Será, tipo, quando eu gravo um dia, eu não tenho mais vontade de gravar vídeo. Só gravo outro dia mesmo. Mesmo um dia eu não consigo gravar dois. Acho que no meu primeiro vídeo de gameplay, eu tinha gravado dois vídeos, eu acho. Que foi de Gunstar Heroes lá, a primeira série que eu fiz. Mas... sei lá. Agora não, não tenho mais vontade. Mas talvez eu grave, porque eu gosto de jogar Dead Space. Eu gosto de jogar, tipo, qualquer jogo que eu nunca tenha jogado, eu gosto de jogar também. A não ser que o jogo seja ruim, né? Se for ruim, não vai dar. Aí, o repórter já se aproximou do seu destino. Mantenha a distância até que ele encontre o alvo. Beleza. Muito perto, muito perto, calma. Aí, encontrou, beleza. Olha lá, só na moita, na mutuca aqui. Só na mutuca. Up. Aqui. Matar os dois. Ô, caraiba. Beleza. Botar o outro também. Aí, vambora pra aqui, pegar um atalhozinho. De boa. Vai vir aqui, ó. Caraca, deu até uma travada no jogo agora. Bom, galera. Eu vou encerrando o vídeo por aqui, tá? Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o like, compartilha e inscreva no canal, beleza? Vou ficando por aqui. Valeu!